Pronto, vou ali no Cláudio. Vou ali no Cláudio saber se ele tem um encaixe. Vou entregar a borreguinha de Deus, que ele já tá precisando da moto. Me ajudou demais, vou até agradecer ele, obrigado Deus. Porque senão, colega, não ia rolar pra mim não, viu? Pra mim não, pra eu. Pra mim não existe, ó. Pra mim, pô. Oh. A tal da mania já tá bem certinho aqui, viu? A tal da mania, o vício de linguagem é o terror. Pra mim não existe, pra eu. Aprendi com a minha mulher. Pois é, cara. Então vamos lá no Cláudio. Eita, o vento tá grande. Daqui onde isso acaba. Chega lá no Cláudio, vê se encontra esses encaixes fêmea aí. E eu vou testar uma parada que eu tenho lá em casa. Porque é o seguinte, sabe, galera, mesmo que ela gere 14 para bateria, não é assim não, sabe? Não é só bateria não. Eu tô sabendo ali que existe uma voltagem para tudo. É, doido, é a fuleiragem. O vento bateu com força para vocês aí, viu? Onde é que é, hein? É aqui. Deixa eu parar a Harley Boy aqui. Aqui vai dar certo. Rapaz, o bicho pegou. Vai ter não esse encaixe? Não vai ter esse encaixe. Agora como é que vai ser, hein? Diga aí. Fala pra nós aí. Como é que vai ser isso? Ô, meu amigo, eu vou dizer uma coisa, hein? Enquanto isso, somos de Harley Zuki. Último lugar agora que a gente vai ver se tem esse encaixe. Se não tiver, para tudo, boy, para tudo. O bicho vai feder mesmo, não tem o que fazer não. Felizmente, não tem o que ser feito. De forma alguma. É guerra, é guerra. Pois é, doutorzinho. Agora pra você ver como são as coisas, a GSX750F com aquele sistema lá de alternador vai, queima aquilo ali, vai. Duvido. Vai lá, eu usava dois Xenon, viu? Era dois Xenon na moto. Dois bonitão de 8K. Ah, que conversa, mano. Era top. E olhe que a bateria dela já nem tava essas coisas todas. A bateria dela já fazia aí alguns anos que tava na moto, sabe? Já tava no final da vidinha dela, aquela bateria dela. É, eu não coloquei outra porque realmente a moto não... A F não me estressava de maneira alguma. O único problema que tinha na F aí que eu resolvi, tá aí nos vídeos, né? Os vídeos anteriores aí vocês vão ver. Tem uma série aí no canal, se vocês olharem aí na playlist. Tem aí, a série da F, né? Aí vocês vão ver aí. Me dava dor de cabeça nenhuma não. A dor de cabeça que me deu, resolvi. Rapidinho ali, pô, e acabou. Pronto. Agora a Busa tá tirando onda. A Busa tá parecida com a CB500, sabe? A diferença da Busa pra CB500 é porque a Busa eu faço e fica feito. Né? A CB não, a CB eu fazia e reprovava na hora. Era um saco. Tudo que eu fazia, aquela bexiga dava pra trás. Já a Busa não, a Busa ela funciona e dá o problema, porque reprova, né, o serviço do estator. Até eu acertar, o problema são as informações que eu não tenho. Eu não tenho as informações de nada, né? Ah, se eu tivesse as informaçãozinhas ali, no manual não vem dizendo a respeito dessas coisas aí. Ah, se viesse. Ah, a gente batia de frente. Budufo. Tá pensando o quê, hein?
Agora onde é que é o canto aqui, hein? Onde é que é o canto aqui, hein? Eletro Alves, vamos ver. É, aqui é onde a galera fala que tem tudo, né? Vamos ver se tem mesmo. Vamos lá, vamos sair confusão aqui. No bom sentido. Pois é. Consegui o encaixe. Usado, mas consegui, né? Resolvido. Resolvido. Ai, resolvido. Resolvido. Mas vai resolver também, vocês entendem. Consegui um pouco de estanho também. Eu tenho lá em casa, mas... Cadê o cara já? Né? Vai que precise. Nós não tá de moto. Vamos entregar a nave do Deus. Então vamos se ligando logo. Oh boy, esse negócio desse sinal aqui é chato, né? Na moral. Um sinal tão peba, ó, tá vendo? Isso aqui dentro sabe, ninguém respeita. Claro, óbvio. Só tem a direita pra enrolar, então eu tô obedecendo esse sinal. Agora dia de semana esse sinal deveria ser mais diferenciado. Aquela placa ali também não existe, não enrolar pra esquerda. Faz sentido aquela placa. Enfim. Então, pessoalzinho, é o seguinte. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Né? A galera acha engraçado também. O bomba tá só se ferrando. Ih! Pois é, galera. Tô só me ferrando. Mas é isso aí. Não tenho condições financeiras de comprar uma Hayabusa 2020. Bora ficar com a 2001 mesmo. Tô muito feliz com ela. Com probleminhas ou não, isso aí é culpa de administrações passadas. Galera que não cuida do veículo, só usa e depois tchau, né? Então tô pegando, tô organizando. Se Deus quiser, já vai estar rodando de novo como já estava antes. Bora voltar pro 19. E o 18 não deu muito certo não. Oh, tira a menininha da rua, né, caramba? Passando. Agora onde é que tá ele aqui? Cadê o cara, hein? Cadê o Dilson? Cadê ele? Cadê o cara? Meu irmão, vou ter que procurar o cara aqui. Vou dar um pulo lá na praça e ver se eu encontro o rapaz. Tô vendo ela aqui não. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Ah não, acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou. Pera aí, sei já como é que eu vou resolver essa brincadeira aqui. Já como é que eu faço? Mata atrás! Mata atrás! Eita, Suzuqueira! Mata atrás! Tá danado! Ó, tubo da bexiga. Tô na pista não, rapaz. Sem andar em barro não, gente, é sério. Tem que aprender a andar nesses em barro, vice? Sei não. Estamos indo lá no Nilson agora, vamos ver se a gente pega um pouquinho de fio. Vou enrolar. Só não sei como eu vou.
Eita, bonito pra chover, hein? Pois é. Vamos embora. Peguei mais um pedaço de fio. Fio 21. Não. Ixi, eu falei besteira, foi mal. 19, fio 19. Eu vou enrolar esse danado. Se não der certo, ele enrola. Se não der certo, eu compro outro. Se não der certo, eu me viro. O negócio é que eu não paro. Eu tenho uma doença, eu não paro nem a pau. Se der certo, Deus, se não der, vai dar de novo. Ora, se eu ligo com isso. Você é doido, cachoeira? Pensa não. Nós enrola, se não der, nós enrola de novo. Ai. Eita, intrudazinha boa da bexiga. A motoquinha de Deus é top. Falta só um Márcio Felipe na vida dela. Mas kamikaze, careca tá na área. Dá dois tapinhas nela aqui, ela fica daquele jeito. Dá um assim voltando. A bicha fica top. Essas motinhas da Suzuki são frechadinhas demais. Pense num motorzinho bom. Pense num motorzinho bom. Esses motorzinhos. Vão brincando, vão. Vixe, minha nossa fera. Vai brincando, olha o tamanho da fera. Vai brincando. Vai tá cara. Pois é. Ah, meu amigo. Pega assim, os encaixezinhos lá. Eu vou deixar pronto nos retificadores. Eu tenho dois retificadores lá em casa. Um retificador não deu certo da vez que eu coloquei ele. Logo no início que eu tava testando, que tava... Não tava chegando, sabe? No que era pra chegar, a guerra da bexiga. Aí eu coloquei ele. Não sabia que era o estator que tava ruim, né? Aí ele gerou mais um pouco, beleza. Sendo que o bicho esquentava de um jeito, o carinha só faltava explodir. Aí eu, caraca, esse negócio não vai dar certo não. Aí reprovou, foi uma treta, sabe? Esse retificador, ele é de... Chega, meu irmão. Eu não tô lembrando o nome do brother, meu irmão. Amigo meu, de Pitangui. Eu lembro já o nome dele. Vou até deixar na descrição a lojinha, tá, o contato, essas coisas aí. Aí deu pra trás. Ele disse, não, mas não deu certo, beleza. Depois você entrega o retificador, tá resolvido. Né? Se der certo o retificador, vou pagar o retificador a ele. Claro, isso é uma coisa óbvia. É um cara, gente boa demais comigo. Gente boa mesmo. Aí vou colocar os encaixes, tudo direitinho e tal. E ver no que é que vai dar. Vamos torcer para que tudo dê certo, né? Tô com vontade de testar primeiro os retificadores. Para isso eu tenho que fazer os encaixes. Aí eu testo os retificadores. Eu não vou tirar agora o estator. Vou deixar o estator lá. Tô com fios aqui. E eu vou fazendo esse esquema que eu tô pensando aqui para eu ver qual é a bagunça, sabe? O que é que tá rolando? Ai, ai. É cada uma, viu, monstro? Cada uma. Ei, lá, eu ia fazer um comentário aqui, mas não dá. Deixa pra lá, rola não esses comentários. Ia fazer um comentário da pesada aqui. É da pesada mesmo, mas deixa quieto. Deixa quieto esses comentários. Eita, vento. Esse comentário tá treta. Ah. Cadê o Deus? Não tá aqui. Vou mostrar um negócio a ele, mas o cara não tá, então fazer o quê, né? Olha só. É isso, hein? Olha só como é mulher, ó.
Isso é que é ser um povo doido da porra. Hoje atrás só filmando essas presepadas. Foi até mais, galera.